Pessoal, pode abaixar um pouquinho já. Isso aqui não é nenhum pro jogando, não, tá? Eu que tô jogando. Isso aí é uma mitada que eu dei um dia aí, que eu fiz 22/2, sei lá. Mas sempre eu perco quando eu jogo com o Breno ali, ele é ouro do 4, eu sou prata 4. Até que eu joguei bem esse dia aí. Bom, eu coloquei esse vídeo pra dar meio que uma enrolada de verdade, porque o Moacir tava chegando. Nosso amigo Moacir, que ia palestrar comigo, estava na Turquia ontem, palestrando também sobre esporte eletrônico, e veio voando aqui, literalmente, para Salvador. Breno, pode ir tirando já um pouco o CS, prepara já a outra e... Funcionando, Moacir. Olha, matei pra caramba, hein? Moacir. Oi. Hã? Vamos. Só tô pegando o passador aqui. Oi? Já põe a sua apresentação? Já pode. Pessoal, a gente pede um pouco de desculpa para vocês. Para quem não me conhece, eu sou Edson Borelli. Eu sou responsável pela rede da Campus Party. Essa rede aí, a equipe da Black Door, que é a minha companhia, montou a partir de domingo. Na verdade, a gente começou a trabalhar montando segunda-feira de manhã. Então, até terça-feira à noite, a gente já tinha posicionado quase 4 mil pontos de rede, que foi o dobrar praticamente o projeto. Então, a gente, nessa edição aqui de Salvador, pela dimensão do espaço, a gente tem trabalhado bastante e completamente diferente de outras Campus Party. Além de trabalhar com redes e segurança da informação, eu trabalho com essa marca aí, a ESL, que é uma Sport League, esporte eletrônico profissional, chamem como vocês quiserem, ou joguinho, ou qualquer outra coisa. Eu faço segurança da informação e infraestrutura para a ESL. Trabalhei já para a ESL fora do Brasil. Moacir é diretor da ESL, chefe, né? Estava na Turquia ontem. Estava bronzeado. 42 graus. 42 graus. Aqui está igual. Então, gente, boa tarde. Eu corri bastante para estar aqui, né? Me avisaram a gente na última hora, né, Borelli? Legal. Então, a gente vai falar um pouquinho dessa brincadeira aí do que é o esporte eletrônico e do que está acontecendo aqui no Brasil, tá? Eu tenho uns insights bem bacanas para vocês aí. Borelli é nosso mega parça lá na SL, faz toda a segurança da informação, e se não fosse ele, eu acho que esse negócio estava nem em pé direitinho, né, Borelli? Então, vamos lá. Eu vou ter bastante informação para vocês aqui, gente, e é bem interessante vocês saberem uma parte importante, que é o quanto que se ganha nesse ramo, que é bem bacana, tá? Vamos lá. Falando sobre essa área, o que, que essa área hoje é, né? Esportes é sempre game, mas game não é sempre esportes. O que acontece? Existe uma coisa muito interessante hoje no que está acontecendo no mundo, que os jovens eles se sentiam um pouco excluídos, principalmente essa gama que se fala nerd, geek, etc, etc. Então, a gente se sentia um pouco excluído dessa questão de esporte. Ah, eu não gosto de futebol. Aí seu pai já vinha, né? Parece aquela coisa, né? Ah, seu pai gosta de futebol e você não gosta. Eu vou falar para vocês, eu não gosto de futebol, mas eu amo esporte. Borelli também, eu acho que é a mesma situação. A gente só se encontra num campinho ali para bater uma bolinha de vez em quando, né, Borelli? Olha lá. O Moacir é uma pessoa legal, eu só encontro ele em evento. É o cara mais social que eu conheço no mundo. Eu não conheço mais o Moacir no escritório, eu só vejo sem evento agora. Bem por aí. Então, o que acontece? Essa é uma competição profissional de computador e videogame. Ah, computador e videogame, legal. Não se preocupe, gente. Do jeito que a gente já está ficando... Eu só falo uma informação interessante para vocês. A gente já está batendo a NFL, que é uma baita liga de basquete.
tem um baita dado bacana para vocês, que quando a gente fez a primeira transmissão na Sport TV, de um campeonato que a gente estava retransmitindo de fora, nós batemos a final de Wimbledon, que era um campeonato de tênis. Os caras ficaram loucos com as datas e os números, né? Então, vamos lá. Então, assim, uma coisa que a gente conseguiu muito bacana é colocar eSports na ESPN. Isso, nenhuma outra da ESL mesmo no mundo conseguiu colocar numa rede de televisão. E a gente conseguiu, e está sendo um sucesso absoluto. Tanto é que as empresas de televisão hoje estão brigando para ter os direitos das nossas ligas lá dentro. E por que o pessoal está de olho nisso? É muita gente assistindo. O mais engraçado... E aí, grande Ricardo. O mais engraçado é que essas pessoas que estão assistindo, elas assistem em casa, tranquilas e maravilhosamente bem. Só que quando a gente passou isso para o estádio, a coisa ficou muito mais forte. Para vocês terem uma ideia, o ano passado a gente fez em outubro, em São Paulo, a primeira Pro League, que foi realmente assim grande. Demoramos 3 horas para vender todos os ingressos. Agora, o mais interessante que eu tenho para dizer para vocês é que tinha um ingresso de R$900, que demorou 0,16 segundos para serem vendidos. Era um ingresso caro e o pessoal paga para assistir. E foi um sucesso absoluto, né? Então, você vê que é um negócio multimilionário, está em ascensão, é um novo esporte, é muito forte e a gente está aí com tudo crescendo nesse meio. E a gente alcança os millennials, que é essa gama de jovem de 20 anos agora, né? É praticamente 80%. E o mais interessante para as marcas que é o pessoal que tem poder de compra. Então, uma marca, né, que mexe com esporte, 40% das pessoas compram as marcas que estão nela. Isso é muito bacana. E, como você pode ver, a maioria dos jovens é de 18 a 34 anos. A maioria é masculina, mas a quantidade feminina está crescendo muito. Assim, assustadoramente, vou dar um outro dado interessante para vocês. A gente fez um evento em São Paulo chamado Grink. Meu grande amigo Borelli também estava lá. Nós não fizemos o campeonato masculino, apenas feminino. Tivemos o mesmo número de audiência do que o campeonato masculino. Isso foi surpreendente para a gente. Eu acho isso muito barato. Isso chama-se inclusão e é bem bacana. É alta renda, o pessoal realmente tem um poder aquisitivo alto. Então, isso atrai marca e atrai valor para esse campeonato, né? E aqui esses dados são pessoas que compram. Você vê, 38% compram as marcas que estão nesses eventos. Então, é uma conversão muito alta, né? Isso é muito bacana. Esses aqui são os títulos que dominam. Você tem League of Legends, Dota, Hearthstone, Counter-Strike. Você tem a hora consumida, a premiação e usuários ativos por mês. É muita gente vendo isso, muita gente jogando. E isso é sensacional. Vamos lá. Deu aí? É interessante falar, por exemplo, que ele estava falando do poder de compra. Quem joga Dota? Dota começou premiação no último ano, 1,2 milhão. Para quem conhece Dota, a premiação ela é montada através de itens que são vendidos nos jogos. Caixinha... Eu não jogo Dota, eu jogo CS. A premiação final, $18 milhões, final do Mundial de Dota. Esse é o poder de compra dessa comunidade, que tem de 13, 9, 10 anos e vai até... E gasta, e compra arminha, no League of Legends compra a lança do dragão e assim vai indo. Agora, o que vem mais interessante... é que a marca ela não põe a mão no bolso para isso. Isso chama, é totalmente crowdfunding. Eles abrem um skin especial no dia e o pessoal vai comprando. E quanto mais forem comprando, essa vai ser a premiação final. É onde vocês já viram um local onde a marca não põe dinheiro no bolso para dar a premiação. Quem põe é 100% as pessoas que assistem. Então, isso é realmente um mercado multimilionário. E esses aqui são os 4 campeões de audiência nesse meio termo. Olha o tanto de gente que assiste isso. É muita gente. E, assim, é uma coisa que a gente está tentando fazer aqui bem bacana. Assim, várias vezes eu estou tentando vir aqui. Já falei com o Ricardo aqui do Gamepolitan. A gente já teve com o Paulo Câmara. Eles estão muito interessados em trazer um campeonato desses para cá. Nós estamos em conversação e, quem sabe, aí um dia a gente não consegue trazer um campeonato desses grandes para vocês verem. Aí...
Eu não diria que a gente enche esse estádio, mas a gente chega à metade dele tranquilo. Eu te falo que a Fonte Nova tá querendo fazer, viu? Boa, Morelli. E esse aqui que é um negócio que, assim, não é mais um evento, gente, é um show. Vocês vão ver o porquê, eu mostro para vocês. Agora, o que é mais legal disso tudo é que no meio desses eventos gigantes, ó quem tá aqui no meio, ó. São Paulo apareceu. E o que é mais legal é que eles não esperavam o número de pessoas que assistiram. Eu posso falar para vocês, eram 4 milhões de brasileiros assistindo o campeonato, onde a SK, que é o time brasileiro, foi vice-campeão. Nós perdemos para os americanos, mas foi um show de todos os aspectos que a gente pode ter. E eu acho que agora vem o vídeo. Logo depois do vídeo, eu vou falar algumas particularidades interessantes, que aí eu vou deixar bastante Borelli falar, que é na questão de segurança. Quando eu chego para falar para alguém, vamos fazer um campeonato, o pessoal já pensa, um campeonato de videogame, já pensa que são duas pessoas ali e faz tudo. Gente, a gente tinha aqui nesse estádio, pelo menos, só de pessoas de fora, 80 que vieram da Alemanha, mais 160 ou 170 do Brasil, só para fazer essa brincadeira. Então, assim, isso é caro, isso não é fácil de fazer, demanda muito treinamento, demanda, assim, um enchimento de saco danado, né, Borelli? Porque se acontece alguma coisa na hora H, você fica de cabelo branco, basta dizer para vocês que esse evento é um evento de internet, começava na sexta-feira, a internet chegou quinta-feira à noite. Então, você imagina como o pessoal lá de fora, que já está acostumado com uma coisa super bem organizada, que é plugar e acontecer, chega no Brasil, a internet não tinha nem chegado. Não houve teste de segurança, não houve teste de PIN, não houve teste de nada. A gente ficou desesperado. Ainda bem que tudo correu bem até um certo ponto, né, Borelli? Mas aí eu acho que agora eu vou mostrar para vocês essa questão do que tá vendo nas marcas. Você tem grandes players entrando nisso. Você, de repente, tem um Ronaldinho, que está 100% dentro disso. Você tem o Shaquille O'Neal, que é um baita jogador de basquete que está dentro. Você tem marcas gigantes entrando, Mastercard, Red Bull, Coca-Cola, Gillette. E, assim, pergunta para eles como eles estão. Eles estão bem felizes. Eu não tenho problema de participação em patrocínio. Chegou num ponto que eu não procuro mais as marcas me procuram. E isso foi em 2 anos, né, Borelli? 2 anos que chegou isso no Brasil e, de repente, formou esse boom todo. E você tem uma mídia transmitindo, uma mídia pesada. Uma coisa interessante, se vocês não perceberam, a grande matéria da toda a parte de esporte, não estou falando só de game, de tudo, as empresas de mídia estão comprando. Por exemplo, vocês sabiam que a Fórmula 1 ela foi comprada por uma empresa de mídia? O logo de marca Fórmula 1, que é um negócio baita forte, foi comprado por uma marca de mídia. A SL também, ela tem 71% da MTG, que também é uma marca de mídia. Agora, o que vocês acham que essas empresas estão interessadas? Nos seus números. Alguém por aqui já se perguntou por que o Facebook é gratuito? Eu vou dizer uma coisa para vocês bem interessante. Quando você não paga, você é o produto. É simples assim. Quando você não paga por ele, você é o produto. Porque por trás do Facebook existe toda uma engenharia de proteção, de segurança. Só que todos os dados que você vai e clica, ele pega aquilo e vende para alguém. Às vezes, vende para você mesmo. Então, se uma mulher gosta de um sapato X e toda hora ela vai ver os sapatos das amigas, etc., etc., na marca tal, da loja tal, o Facebook tem um robozinho que ele analisa o que você está estudando e começa a fazer todo um perfil seu. O que ela vai fazer com aquilo? Ela vai vender para alguém. Então, você é realmente o produto dela. Mas, pô, o Facebook é de graça. Não, não é de graça. Vocês estão pagando, mas vocês não sabem. Por trás daquilo, eles vendem toda a informação que você está lá todo dia clicando, like, etc. Eles estão vendendo. E o esporte está ficando maior que a NFL. Então, você já pode ver aqui que ele já está rivalizando gigante. Então, assim, eu não vou dizer tão audaciosamente que no país do futebol a gente vai passar o futebol, mas a gente vai chegar bem perto. E isso, para hoje em dia, para uma coisa nova que está acontecendo, é muito interessante. As marcas não estavam esperando tudo isso. E eu acho que agora... Não, pulou o vídeo. Você dá uma olhadinha no vídeo aí, doutor? Tem um slide que é o vídeo. Pode voltar tudo lá que é o vídeo.
Enquanto ele põe o vídeo, eu vou fazer aquela coisa bem bacana que eu vou deixar o Borelli falar. Borelli, as pessoas pensam que essa parte de campeonato e tudo é uma brincadeira. Você é um cara especialista de segurança. Me fala mais ou menos o trabalho que você tem lá na SL quando a gente precisa de segurança de informação. Eu vou contar aquela primeira vez que eu vi a transmissão da ESPN, que é o dia que eu fui que caiu. Você imagina o seguinte, assim, a gente, que nem o Moacir, eu não participo dessa parte, o Moacir está na parte comercial, então ele faz a negociação. Eu não recebo, não sei valores, não sei nada, a gente busca através do nosso trabalho gerar audiência, para que ele possa vender e ter resultados. Simples assim é como a gente vê. É, a minha empresa fornece serviço para a ESL, um belo dia, eu viajando, fazendo campus party fora, tudo mais. Eu fui um dia, não, eu quero ver um dia como que é a transmissão da ESPN lá dentro. Para quem não sabe, a ESPN tem quarta, quinta e sexta, das 18h30 às 19h30, quarta e sexta é CS e quinta é Clash Royale. Ao vivo, tá? Não é replay, não. Ao vivo, competidores e tudo mais. Nesse dia, eu tô lá começando, começou o jogo, 10 minutos, atacaram os servidores da Valve. E assim como no mesmo dia, estavam também atacando os servidores da Gamers Club. Então, estavam os dois fora. O CS brasileiro estava bem ruim. Agora, você imagina você explicar isso para o seu cliente ESPN, que aquela janela de uma hora que o cara que está sentado ali chegou 4 horas antes para dizer que está ok, para começar com contagem regressiva do comercial e tudo mais. Comercial de 30 segundos, aprendi para que é os 30 segundos. É sério o negócio. E você não tem desculpa para dar. Assim, por exemplo, vou dar um exemplo sobre redundância de internet. A própria emissora queria um link à parte só para isso. Quanto tempo de conversa? 2 meses, porque era uma região que não tinha internet para isso. Então, o que está por trás do que você está vendo ali no Facebook, no Twitter e tal, é muita gente profissional trabalhando. Assim, no estúdio da ESL são o quê? 8, 9 numa transmissão comum, fora narrador, caster e tudo mais. Mesa de comentarista. Todos têm uma política de segurança independente. Por exemplo, o escritório da ESL entra no Skype à vontade. Como é que eu falo para o Moacir não entrar no Skype negociando? Agora, quem está na sala de produção é proibido. Para quem conhece jogo, sabe que eu pego o IP do cara pelo Skype, eu ataco, eu derrubo ele na hora do jogo e eu ganho os dragões dourados do League of Legends, né? Assim que faz. Vários dragões, gente. É assim que faz. Se a gente não ganha dragões, a gente ganha uma dor de cabeça danada, né, Borelli? Aí eu vou mostrar mais ou menos para vocês agora o vídeo. Eu quero que vocês tentem distinguir se isso é realmente ou não um show. Vai lá, doutor, toca lá o vídeo. Vamos lá? It's not just a competition, it is the competition. This right now in the Sporting Arena is a moment that every player waits for the entire season long. So many game 5, so many losses, but not today! They're back, they're big, and they're Swedish. In the finals. Hello everyone, welcome to the ESL National Championships. We've got some amazing action coming your way today. What a great time to be here in London. The crowd is already packed, ready for some fantastic Counter-Strike. I didn't believe it when they said it was sold out. I walked into the stadium and it was just ridiculous. This tournament has been nothing short of amazing. So many storylines and so much to talk about. It is going to be unreal. Live from the Barclays Center in downtown. Bom, essa é a brincadeira. Agora vocês imaginam para fazer um evento desse, o que dor de cabeça que dá,
quantas vezes o Borelli não dorme à noite. Ou quando eu estou fazendo Campus Party fora, que tem que mexer no estúdio. Mas assim, pessoal, ao mesmo tempo, essa área ela é encantadora. Acho que o Moacir está há muito tempo nisso. Ele começou esse negócio de gaming profissional no Brasil. Eu entrei nisso há um ano. Assim, eu fui chamado para montar o estúdio da ESL em São Paulo. Eu faço a Campus Party, todas as Campus Party do mundo, é a minha equipe, a nossa equipe que faz. Um belo dia eu cheguei lá, beleza, vou te falar o último projeto que eu fiz com a ESL. Eu fiz o Pro League, eu estava fazendo Campus Party Buenos Aires, eu tive que voltar, meu irmão coordenou o projeto do ESL Pro League, foi o primeiro projeto de rede da vida dele, por sinal, hoje é coordenador de infraestrutura da Campus Party. Nesse dia, foi o primeiro evento internacional fora o estúdio. Há menos de 2 meses atrás, eu fui convidado pela ESL Global a fazer parte do time de tecnologia em Dallas, no ESL Pro League Season 6. Season 6 ou 5? 6. Cara, eu tenho uma medalha oficial da ESL em casa. Valeu mais do que qualquer coisa que eu ganhei da Turtle. Sério mesmo. Assim, foi um dos melhores eventos da minha vida, onde esses caras que estão vendo aí, eu montei o Hilton Hotel e o Verizon Theater. Cara, o Coldzera tomava café da manhã com a gente. O Luquinhas é meu amigo pessoal, o KNG é outro, o Zac, o pessoal da Immortals, o pessoal da SK. Imagina assim, um grupo de brasileiros num hotel e eu e o Castor, que trabalha aqui também na Campus, com os caras ali da mesma idade que a gente. Foi legal demais, assim. Agora, o que é mais interessante, que isso aí que eu vou contar para vocês é uma experiência de vida que eu tive. Há mais ou menos uns 12 anos atrás, eu cheguei para o meu pai e falei assim, pai, eu quero trabalhar com videogame. Ele olhou para mim e falou assim, você quer que eu te arrume um emprego de verdade? Porque você não vai trabalhar. Ele falou que isso não tinha sucesso, que isso não tinha parâmetro, que era um bando de menino. Bom, o bando de menino, o Daniel Fallen, que é um amigo meu e também do Borelli, que é o capitão da SK, ele falou assim, Moacir, ano passado eu ganhei 7 milhões de euros jogando. Eu acho que ele nunca conseguiria isso no escritório de contabilidade ou no escritório administrativo. Você imagina assim, os seus amigos que você está no hotel ali, vamos no McDonald's, beleza, o cara, perdi meu cartão, me empresta o cartão, o cara vem provar para você que tem dinheiro para te pagar, o cara te mostra assim, 150 mil dólares, tem 21 anos. Fica brincando de que é outra na internet. Tá entendendo? O moleque só ganha para jogar. Salário de 10 mil dólares, 15 mil dólares. Técnico ganhando 21 mil dólares por mês. É surreal. Totalmente surreal. E o mais interessante é que quem trabalha nessa área, assim como eu, não quer sair. E o mais legal é que hoje eu dou risada quando alguém fala, você trabalha com game. Eu falo com orgulho, eu trabalho mesmo. Eu não trabalho só com a ESL, eu trabalho com distribuição, eu trabalho com um monte de coisa. É muito legal. É completamente diferente de você trabalhar num escritório parado, mexendo com contabilidade, mexendo com administração, num escritório jurídico. Mas o mais interessante é que a gente precisa de todos esses escritórios. Você precisa de uma contabilidade, você precisa de um jurídico. Vocês sabem, por exemplo, que um time desses, eles têm psicólogo? Essa garotada precisa de psicólogo. Parece que não. Mas você chega para um menino, que nem o Borelli falou, de 21 anos, e dá 10 mil dólares na mão dele por mês. Ele não sabe nem o que faz. Ah, tipo, a gente tem até jogador famoso brasileiro que o cara não consegue se encaixar em nenhuma equipe. O cara é uma lenda do CS e o cara não se encaixa numa equipe. Então, a galera é diferente. Eles têm problemas como qualquer pessoa, problema de família. Saiu até uma reportagem do Taco outro dia que ele ganhou esses últimos campeonatos com problema em casa com a mãe e tudo mais. As pessoas vivem como a gente, só que o cara está lá na Califórnia, morando com mais 4 caras. É uma vida... Não é jogando videogame, é treinando. O cara tem treinamento militar, o cara é outra realidade. E ele precisa fazer não só a parte psicológica, mas ele também precisa fazer a parte física. Porque ele precisa estar bem preparado, ele precisa estar relaxado para o dia. Se o cara... Inclusive, eu lembro que o Fallen estava falando comigo outro dia... Ele falou, pô, mostra, o cara sai antes do campeonato, o cara sai para beber, não pode. Ele estava todo nervoso. Então, isso virou uma profissão séria. É um negócio sério. E muita gente depende disso. E, assim, eu vou dizer para vocês, a ESL no Brasil começou comigo há 2 anos e 2 meses atrás. 2 meses depois, eu já tinha 9 pessoas na minha equipe. 6 meses depois, já tinha 12. Agora, com 2 anos, a gente tem 26, fora os freelancers, que são um monte. Até o ano que vem, eu não digo nada que a gente não vai ter 130 pessoas trabalhando no nosso estúdio. Gente, num país que está em completa recessão, num país onde todo mundo praticamente luta por trabalho,
assim, não tem salário baixo na nossa equipe. Os salários baixos são inexistentes, a gente precisa disso. Ô, Maciri, uma coisa legal é que, por exemplo, assim, foi até no Green que eu aprendi, eu nunca dava muita atenção para Clash Royale, por exemplo. Mas daí, pessoas como vocês, que vêm aqui atrás de aprender a desenvolver jogos e tudo mais, criam essa genialidade que foi o Clash Royale. Porque quando eu vi, assim, você coloca um setup ali no campeonatinho onde quem está na plateia, igual vocês aqui, eu libero no palco, ó, pessoal, esse é o pin da sala, joguem. Aí vai ganhando, final no palco. Cara. Genial, né? É incrível. Os caras que desenvolvem ainda facilitam o mercado criando coisas geniais assim. E o mais legal que o Borelli disse, que eu falo para vocês, Clash Royale é um jogo de celular. Quando a gente começou a fazer o campeonato deles, de repente a gente começou a olhar os números. Toda vez que a gente lança na Brasil Premier League sobre o campeonato de Clash Royale, cada pessoa que tem um jogo instalado no celular recebe uma mensagem que tá acontecendo o campeonato agora. Na última transmissão que a gente fez, tinha 80 mil pessoas assistindo. É muita gente. Isso a gente chama de views simultâneos, porque a gente tem um outro medidor, que é o Unique Views, que é aquele cara que entra, vê um pouquinho e sai. Isso aí, gente, bate por dia de transmissão 200 mil pessoas. É muita gente. E isso é bacana. Porque a gente fala de um ecossistema. Você tem produção de conteúdo, você tem uma rede de influenciador, você tem venda de mídia. E o mais importante, que isso é que eu diria que é a nossa coisa de ouro, é data. A gente tem data. A gente tem questões de como as pessoas que estão assistindo aquilo. E a gente tem um número exato. Por exemplo, vocês sabem como mede Ibope? A gente não tem certeza. Mas aqui a gente tem certeza de quantas pessoas entram nesse sentido. Esse aqui é o centro do ecossistema hoje. As marcas e as publishers. Eu vou passar isso rapidinho, tá? Não tenho muito o que falar. A base do sucesso mundial é isso aqui. A gente fez até uma comparação do que isso representaria, como se fosse futebol. Brasileirão, Copa Libertadores, e aqui seria a grande Copa do Mundo. Francesco. E a gente... Você sabe qual é a grande diferença que a gente tem em matéria monetária aqui? A gente tem uma Copa do Mundo a cada 4 anos. Nós temos pelo menos 12 eventos por ano de jogos eletrônicos. É muita coisa. E isso no mundo inteiro. Isso está crescendo cada vez mais. Todos esses dados que tem aqui, vocês acham facilmente na internet, tá, gente? Então, vocês podem pegar aí e ver bastante. Mas é muita gente assistindo e a cada ano dobra. Eu estava, inclusive, falando com o Paulo Câmara um ano atrás, e o Paulo Câmara colocou na Câmara dos Vereadores, ele colocou a final de League of Legends. Era simples, não tinha espaço dentro da Câmara dos Vereadores para a pessoa que quer assistir. Eu até falei para o Paulo, Paulo, você tem um tesouro aqui, você tem que saber aproveitar esse tesouro. Tem muita gente na Bahia que gosta, que assiste, que você precisa estar junto. Tudo isso é questão de conteúdo. É esporte. A gente está chegando muito mais rápido do que até canto. E, by the way, um dos campeões da nossa liga é daqui da Bahia. É a Flipside baiana. Ela ganhou há 2 anos atrás, ela ganhou um campeonato lá. Então, vocês estão muito bem na fita. A distribuição holística desse conteúdo, que é todo esse sistema de streaming. Então, é muita coisa, tem muita gente entrando nesse meio. E o alcance cada vez vai indo mais e mais e mais. Isso não é jabá, é para mostrar para vocês o seguinte. Esporte eletrônico é uma realidade hoje no Brasil. Ele está forte, ele existe aqui na Bahia. E aqui na Bahia ele também é tão forte quanto em São Paulo, em qualquer lugar. Quem gosta de esporte eletrônico, eu não estou nem aí se seu cabelo é azul, se você é um lobisomem, se você é um alienígena. Se você gosta e joga, é um prazer ter você aqui. E o mais legal de tudo, gente, é o seguinte. Existe liga de deficiente físico. E ninguém está nem aí porque o cara é deficiente. Se ele joga, ele joga bem. A gente não está nem aí. Essa é uma grande parte principal das ligas. Tudo certinho, mais ou menos. Opa, Houston. E por fim, que eu acho que eu vou deixar aqui, a marca, esse tipo de marca de esporte eletrônico, ele tem crescendo tanto que hoje ele já é a 23ª marca mais bem cotada no mundo. Então, o que eu digo para vocês? Antigamente, era uma brincadeira muito bacana, quando eu vinha na Campus Party, Borelli sabe disso, e eu ria muito, que eu falava assim, vou lá na Campus Party, né? Aí meus amigos assim, que gostavam de futebol,
falavam para mim, ah, você vai naquele evento que só tem virgem e tal, ah, aproveita, né, tal. Aí eu falei para ele, é nesse evento de nerd que ele faz o telefone que você está usando, que ele cria a TV que você tanto gosta e que ele cria o sistema de som do som que você gosta. Então, o nerd de ontem é o profissional que vai ganhar dinheiro amanhã. Então, eu acho que nosso tempo se esgotou, né, Borelli? Você tem mais alguma coisa a dizer? Obrigado, Francesco. Agora, tipo assim, na visão de não mais de gamer, que eu virei gamer, né, cara? Então, agora, como empresário, assim, eu administrando a rede da Campus Party, fui cair um dia na ESL e, de repente, há um mês atrás, eu fui fazer o Campeonato Mundial de Counter-Strike em Dallas pela ESL, pela ESL Global. Como empresário, eu foquei num ramo específico que seria a segurança da informação em esporte eletrônico. Simples a pesquisa. Entra no Google, procura outra. Vocês não vão achar nenhuma. Então, a minha é a única que faz. Assim, eu gosto do que eu faço, eu trabalho por prazer. E eu acho que, como com uma visão de empresário, é o que eu pretendo focar. E digo, para como eu estava falando antes do negócio do jogo desenvolvedor, isso não tem mais fim, porque é feito eventos assim, que vocês aprendem a desenvolver jogo, não sei o quê, vão criar um outro jogo de novo, genial, como Clash Royale, fácil de transmitir, fácil de... E é tudo muito fácil na parte game, porque vocês gostam. Então, a gente acaba sendo muito mais fácil o meio, as pessoas trabalham, gostam, é legal esse meio. Aconselho a seguir essa profissão, focar em game, em qualquer área, até as que não existam. Tem várias que a gente nem sabe ainda, né, você... E é legal, a experiência é legal, fora do Brasil também é muito legal e sei lá, joguem bastante. Assistam a gente lá no Twitch também. E só para terminar uma coisa bacana, entre o ano passado e esse ano, eu estive em 22 países para falar desta área de games do Brasil. Vocês sabem qual é o país que menos se interessa por essa área hoje? O próprio Brasil. Isso é uma pena, porque é uma área tão produtiva. Ontem eu estava na Tunísia, calor de 42 graus, e você via no Ministério da Ciência e Tecnologia 8 incubadoras de games e de informática de aplicativos. Tinha 260 rapazes lá estudando e fazendo aplicativo, etc, etc. Poxa, quando eu olhei aquilo, eu percebo que no Brasil a gente não tem isso. Falta uma coisa essencial, que é uma incubadora. Falta uma coisa essencial, que é uma aceleradora. Você tem ações separadas em locais separados. Mas não tem problema, porque isso é mundial. E a gente vai chegar lá de uma maneira bem clara. Eu vou te falar. O Igor já pode comprovar para mim. Eu já conheço todos os lugares aqui da Fonte Nova. Dá para a gente montar, que ele ajuda a gente aqui. Não, Igor? Beleza. Gente, então, muito obrigado. Eu agradeço a todos vocês. Um grande abraço. Obrigadão, gente. Gente... Agradeço esses dois monstros aqui e queria pedir de não ir embora, porque eu estou aqui com o governador Robinson do estado do Rio Grande do Norte, onde vamos anunciar que em abril do ano próximo vamos fazer a Campus Party de Natal e vamos a sortejar viagem de avião, de onde seja, quem gane, ingresso e uma barraca em Natal. Assim que fiquem aqui os que queiram ir para Natal. Os que não queiram ir para Natal podem ir a fazer o que queiram. Minuto e começamos.